Vamos lá, áudio do Teixugo. Petrola, fala Caio, fala aí Jimmy, boa tarde a todos, aqui é o Teixugo lá do Grupo da Saco Cheio. Jimmy, parabéns pelo seu trabalho, você é foda, as músicas da sua banda são maravilhosas. Quero aproveitar aqui para perguntar a respeito da briga que teve com o pobre D lá no Rock Go, né? Eu lembro até hoje do carinha se deparando com você, ah, esse motorhead não me mete medo, o motorhead vai vir. E você cai dentro, maluco, cai dentro, maluco. E sei lá, seria maravilhoso ter visto você descer a mão no cara, mas acho que foi até bom você não chegar às vezes de fato, né? E quero saber também da treta que teve depois no Rock Gold, indo lá, os caras te tirando, né, falando, te tratando meio que como de mundo. E quero saber se aquilo ali foi teatro, que tem essa história aí que o pessoal fala, ou se foi verdade. Abraço. Abraço, Tejo. Bom, com o Di Ferreira a gente estava jogando bola, ninguém que jogue bola vai achar aquilo realmente estranho, porque sempre que a gente está jogando bola a gente manda alguém tomar no cu, fato, se você joga bola sem mandar ninguém tomar no cu, sem brigar com seus amigos, meu irmão, você não joga bola. No caso, nem era meu amigo, era um cara que eu nem conhecia, e aí os caras botaram uma pilha, a gente se estressou ali, normal, né? Mas tudo bem, já contei que ele depois várias vezes, não tem nada. É engraçado, né? Porque, pô, ter uma banda colorida, né? O pai de arma, não sei o que. Então teve toda uma, uma mítica ali em volta. Mas, porra, jogando bola, normal. E realmente, quando ele devolveu um xingamento, eu falei, ah não, desse maluco não, desse maluco não, ah, não. <laughs> o maluco da banda emo não vai mandar tomar no cu não, aí aí realmente <laughs> acontece. Mas foi um lance que vocês se, se, se estranharam no meio do jogo? Foi, ali? foi, porque eu dei um carrinho mas assim, cara, foi ridículo, eu dei um carrinho a metro de distância do, do colega dele de banda, e ele veio comprar briga, e eu falei pô campeão, você não tem autorização pra falar comigo e o cara, porra, eu tô vou tomar no cu, aí não aí não, aí não não, não pode mais jogando bola, ó. O outro lance foi mais. Foi mais maluco, sim. Eu sempre fui muito amigo do Paulo e do Bianca, a gente sempre se divertiu muito fazendo o programa que eles faziam lá na MTV. Eu ia muito no, no Rock Gold de Domingo, que era um programa de auditório, né? Sim, acompanhava. E, e aí tudo... eles tinham um, um bloco ali no fim, o bloco todo no fim era voltado pro jogador convidado. E tinha bola na fogueira, assim. Uhum. E o Marcelinho Carioca não foi. Deu bolo, não apareceu. E aí, os caras viraram pra mim e falaram assim: meu irmão, fudeu, nós não temos o último bloco. A gente não sabe o que fazer, não temos o último bloco. Quebra um galho pra gente? Vamos inventar uma parada? Ah, vamos, claro. Então, vou começar a falar as paradas assim no fim do, do terceiro bloco, sacou? Tu vai ficando meio puto e a gente briga, e aí tu, nem eu, nem você, voltamos pro quarto bloco e fica o maior climão e depois a gente faz uma parada assim e fica falando mal e fica zoando até o fim do quarto bloco. Pode ser? Claro, óbvio. Só que não avisaram mais ninguém, né? Não avisaram o diretor do programa, não avisaram ninguém. E aí rolou isso no terceiro bloco. Eu fui pro camarim rindo com com o Paulo. Foi isso? Não me lembro quem foi comigo. Mas um dos dois voltou comigo. E a gente ficou rindo, não sei quê. Daqui a pouco já fico, eu fico blá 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 do lado de fora, não sei o que, aí já ouço um maluco falando: não vou entrar lá, não, nem fudendo, vou entrar lá, não, não sei o que, mas eu vou, vai lá, tirar o microfone do cara. Você tá maluco? Eu vou entrar no camarinho, o cara quase deu porrada nos caras, não sei o que. Daqui a pouco veio o diretor putaço, comigo, o que, que tá acontecendo? Só que o meu programa ia estrear na MTV no dia seguinte. Que era o de carro aquele, é. né? É. Meu irmão, 11 h da noite estavam os meus diretores da MTV me ligando. Tipo, caralho, que merda você fez? O que os caralhos está acontecendo? A imprensa e não sei o que. E eu, tipo, gente, não fiz nada. Os caras pediram. A gente tá brincando. Liga pros caras, pergunta. Os malucos, não caiu, Foi uma merda. E aí depois, tipo, não, porque aí agora estão falando que vocês fizeram isso de propósito, sim, só que pra divulgar o programa que vai estrear amanhã. E eu tipo, puta, pra que, que eu ia fazer isso? Puta, virou uma bola de, de... neve o negócio. Nossa, e foi uma estar fudido. aí ficou mó clima, tipo, puta, Dimmy, só faz merda. E eu, tipo, caralho, mesmo, fui maneiro com os malucos. Uhum. Fui quebrar o galho dos caras e, mesmo, me prejudiquei nessa história aí. Então, se eu posso dar um conselho a todos do campeonato é não vão num programa de futebol e fingem que estão brigando no terceiro <laughs> bloco para estar fora no quarto <laughs> bloco. Eles terem assunto para falar geralmente não é uma boa ideia. Quando o Marcelo Carioca não for? É pra só fechar. quando ele não for. Para fechar o combo. Da dica. <laughs> Vamos lá mais questões. É, o, o Adriano perguntou aqui como é que foi apresentar o Pimp My Ride Brasil no dia seguinte dessa merda aí. O é, Pimp My Ride foi uma das coisas mais legais que eu já fiz na vida. Olha, eles me deram a guitarra e pediram eu um para estourar um para-brisa de um carro. Eles me deram uma solda de plasma e eu cortei a capota de um Fusca de ferro, Cara. como se fosse manteiga, assim, e tirei a capota inteira de um Fusca. Eu peguei um carro velho e fiz boliche com os latões de óleo desse tamanho assim numa pista de brita. Ou seja, eu era pago para fazer merda. Foi irado adoro eu queria muito que voltar adoro carro adoro fazer merda então foi um sonho o que, que era as pessoas que mandavam o carro era pra uma melhorar. franquia de um programa americano que o a gente Expedite, fez aqui lá, né? é exatamente e aí eu... era mais ou menos isso a brasileirado né e a gente as pessoas, a gente escolhia um carro dentre três muito fodidos e dava um pimpão assim aí o cara a gente, o carro ia para um lado então o cara era palhaço então o carro do cara fazia apresentação tinha ah, trampolim tinha não sei que aí a moça era musicista então o carro dela era uma uma Brasília Folk então tinha amplificador tinha PA de uh -huh. voz não sei que biriri. cada o cara gostava de cinema então a Kombi dele virou uma Kombi de cinema que o carro ia sempre para um lado sabe sempre tinha uma característica lembra que foi o carro mais mais pica que vocês fizeram que chamou mais atenção. essa Kombi de cinema aí ficou bem legal Ficou bem legal porque a Kombi acabou ficando com dois lugares só atrás. Aí subiu um TVzão assim que separava, a, a, né? O, o motorista desses dois lugares de trás uhum. rolava uma pipoqueira. Subiu o Woofer é. embaixo do banco. Assim, videogame ficou bem maneiro. Caralho, caralho. Vamos ver mais.